Arte. Não fui eu. Eu juro que não fui eu, Scoob. Vê aí se você consegue acessar. Link eu vou... Acessar quem? Pera aí. É, eu vou lá jantar e já volto aí, galera. É. Chururu. Aí tem dois vídeos. Vê se tem algum ao vivo aí. Não. Tem que ter. Deixa eu ver aqui. Mano, não entra na sala não, pô! Pera aí, tio. Marca ficou nervoso ali, hein, Braco? Só tem... Pera aí, tio. Não tem o link direto? Tá, eu tenho que... Deixa eu achar aqui onde é que... Vinho FM, usando uma... Tô tentando, pera aí. Tim, meu irmão. Não pode, então vaza daí. Ela tá demorando pra vir, aí vem entrando um monte de gente. O que é isso aqui? 12! Tem dois vídeos aqui. 12! Calma aí, gente. Não, isso é perreto. Vê se por aqui você consegue, esse link aqui, ó. Mano. Acho que não. Vai conseguir. Por que você não faz pelo coisa, tipo, coisa lá que você falou que ia fazer que era melhor? Oh, não, mas tá aparecendo aqui, ó. Modo stream está ativo no meu. Reproduzir. Meu stream de mobile legend só tá aparecendo isso. E o PIN UFN, nada. Peraí. Então. Eu vou achar. Senhora! Eu não acredito, quanto que eu tô sem. Agora apareceu, né? Agora falta dar gol, inferno. Bom, né? Eu tô esperando nada. Ninguém dar gol aí, pelo amor de Deus, Senhor amado Jesus, que seja a bênção de dar atenção, não pra essas coisas, não. Ela tem que fazer um... fazer... Tá no normal. Esse aí? Esse é normal. Não, peraí, tu buscou do escuro. Ah, deu pra lá. Vai entrando lá. É, vai entrando aos poucos aí pra ver se abre o de ficha aí. Se entrou com ganho, já era. Não, tem vaga aí? Filipe fez. Não. Mas daqui a pouco eu te levo. Peraí. Filipe fez na minha, depois que eu vi. Bela formação. Eu jamais colocaria. Tá bonita a formação, reclama não. Falta de novo. Se for isso aqui, tá com a live fechada, os com. Tiro do Mix, 16 de junho, mas aí. Eu não entendo mais. Mix, mas não tá abrindo não, isso aqui. É, isso aí é prova eterna, não é XP, mano. Ih, fiz merda. Fala com ela, fiz merda. Eu não consigo fazer duas coisas ao mesmo tempo, agora que eu nem homem sou. Ela não desmarcou, perdeu o domingo fazer um. Eu espero que ela não tenha até feito já. Não, ela não fez, ela fazer com. O que tu fez? Ela não reparou, não. Era pra ela ia fazer com o Frank. Não me mate. Eu imploro pela minha vida. Ah, já matou o bicho, né? Gente, eu acho que nem tá. Você não quer nem estar na sala. Ah, qual foi, gente? Ai, que foda. Para, tio. Para. Ih, pergunta se ela desmarcou. Tio, deixa. Fala, tio. Tio. Eu vou parar lá no purgatório, hein? Para, tio. Ela não desmarcou, meu Deus do céu. Eu vou lá no sem purga, nem para. Fala! Ai, doeu minha cabeça. Para, tio. Todo mundo erra, droga.
Ai, eu vou botar água pra fazer café. Meu Deus, desse lá vou pôr na coisa. Até a bombinha, hein, cara? Agora, eita. Agora eu sei o que, que é. O quê? Por que que não foi? Peraí, deixa eu te falar agora. O que que você fez, escondinho? Eu não fiz nadinha. Aquele último link que você abriu que apareceu. Não, foi o primeiro, né? Que eu te não, falei. Foi o primeiro. Primeiro. Tá, então eu já sei o que, que é. Para, tio! Ela tá me zombando agora hoje toda, sacanagem, ó. Eu tô até meio hoje, Martim, que ia ter muito uma cagada. Disso não precisa saber disso não. Um erro só, um dia só não vai matar. Tô me pulando. Para, tio. Já parei. Qual dele? Um vento grande? Todo mundo erra sempre. Todo mundo vai errar. Ai, sapo sagado, salgado, doce, sal. Pera aí. Ah, não tem nada com o papo passar pra gente dois cantar. Eu devo ter, mas dá tá tudo no... Tá no correio, não, mas eu não vou mexer no correio, não sei se vai ter evento, não vai. Vou pegar só o que tu vai vencer. Eu vou para o artefato do meu espada. Agora vai, agora não, vai. Não, agora não vou vai. Não. Não vou não. Ai, meu Deus. Vê aí, Artis, agora você vai conseguir. Peraí, eu tô procurando aqui o saco pequeno. Peraí, cadê? Ó. Rafael França. Não, claro, né, tio? Pelo amor de Deus. Sim, sou eu. Muito antiga essa foto. Muito antiga. Nossa senhora. Peraí que eu vou ver. Quando eu olhei assim, de repente, eu achei que era o Kamehameha. Olha, bem antiga mesmo, esse Rafael. Muito. Agora tá. Eita, ali parece portado. Agora tá. Tá, você tá conseguindo ver o jogo? Tá. Pera aí. Tô? Eita, jogão, hein? A imagem é bonita, pelo menos. Pera aí que eu vou começar a jogar agora. Só colocar o... Você é bom, aqui. Tá gravando nós aí, é? Oi? Só o som, só, tio. Calma, tio. Tchau, dona Cida. Tchau. Tchau, Laura. Tchau. Alô? Bota meu filho. Que foi, tio? Ah, o som lá saiu tudo atrasado. Mas sai, velho. Tem delay no som. Caramba. É porque calma que eu ainda não comecei a jogar. Vou começar. Manda esse jogo aí, pô. Tá... 67. Pronto, vou começar a jogar agora. Você comprou? Ganhei. Eu vou... 67? Tá aqui. E aquele terceiro lá? Vamos tem três preços, não é? O terceiro é quanto? Um ruim que nem tudo sem inglês, aí ia me matar com um negócio desse.
Ó, tá chegando de novo? Caramba, me vem no Rio de Janeiro, é bom. Ixi, a porta do Berra travou aqui, peraí. Também tá com essa asa nas costas, hein? Para de catar, Ti. Duas pessoas só bala. Eu não sei quem são as pessoas. É eu. Eu imagino, é seu tio. O quê? E? O que tem eu? Assistindo o treco do eu Chico. Tava agora, mas começou a dar retorno aqui no treco, pra travar tudo. Tá travando aí ou não? Não. Tá de boa? Uhum. Então, beleza. I was wondering who was knocking down those cameras. Ó o vídeo, ó o videozinho, ó o videozinho. Já volto. Não é. Tio. Just what I expect from a mind scale. Os gráficos são bem bonitos, hein, Chico? Pra caralho, né? Uhum. Ah, tá aí, maledito. Não tinha te visto. Morreu. Isso é porque eu tive que abaixar um pouco a configuração do gráfico pra poder streamar, entendeu? Uhum. Barulho aí, que eu não sei onde tá vindo esse barulho chato. Não sei se é alguém aí. Barulho de quê? Daniel, velho. O quê? Daniel fica tuf, tuf, tuf. Tuf, tuf, tuf. Eu nem tô me mexendo. OCG. Eita! Sim, a BR foi aonde, gente? Nem não. Ela deixou com ganho. Meu Deus, e outra? Ela deixou com ganho? Ela te deixou. Ai, ai. Cadê a Sofia? Eu, tá aqui.
12. Depois eu vou isso aqui. Olha, velho, que barulho. É esse, maluco. É o Neriel mesmo. O Neriel parou. O quê? Aí, ó. É o seu bicho, é você, Neriel. Tá fazendo um barulho esquisito aí, seu, velho. Tá tendo som aí perto de você? The Lion's Gale Warrior. Ah, como se fosse um tambor. É. Ah, tem, vizinho. Caraca, Neriel, então muda essa sensibilidade, maluco. Pelo amor de Deus, pelo Senhor Jesus Cristo. Onde é que muda aí? Nossa, ajuda ele aí, Arte, pelo amor de Deus. O tio saiu. Eu saí da onde? Da sala. Tá aí não, eu tô aí na sala. Tá aqui? Não tá, não. Tá sim. Tá sim. Aqui no coisa, gente. No... Não, tá aqui, tá do meu lado. Tá falando aí. Ué, gente, por que eu tô vendo um buraco aberto ali? Você não viu ele? Não viu ele dando risadinha? Berrard tá saindo. Ah, tem um buraco aberto ali. É o Berrard. Ah, tá, então vamos lá. Falta alguém da Gol. Mas cadê o Verran? O Verran tá aí, tá o primeiro. Viu? Aqui não tá, o Ron tá aberto ali. Ó, vai bugar isso aí, o Verran tá. Da Gol, Ti. Quer sair e fazer outra sala? Não, vai lá. Gente, vamos da Gol, anda. Você lembra do Frank lá que ele entrou lá e não tava lá? Você sabia que você é a líder da PT? Pera aí. Melhor sair. Onde é a sensibilidade? Ai, sai, Neliel. 21. Ah, na invasão dos dragões eu vou entrar na 21. 21. Tá vendo? Tá pedindo pra eu ir, velho. Onde é a configuração disso aqui? Eu vou. Arruma. Bom, esse dá pra. Caraca, velho, na boa. O que foi? Esse barulho do Neriel tá impossível. Eu mutei ele aqui, mas falei pra ele que é porque tá difícil, velho. Fica esse bum, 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 bum. É que parou! Pra mim não parou, não. Eu, hein, mas parou. Eu pra não mim, tava parou. Ouvindo antes, pra mim eu não tava ouvindo nada. Parou agora. E deve ter desligado o microfone alguma coisa. Ih, travou aqui o Verral, o cacete. É, esse primeiro aqui eu acho que passa. Só que eu deixei com ganho da peste. Pra porra, como é que eu vou pra ali? Ah, vou ter que achar um portal. Tem que achar um portal. I'll send you to Spezia then. Ah. 30 segundos para aqui melhorou. Aceso. Não. Eu não tô ouvindo nada. Caraca, ele deve ter silenciado. Olha, eu voando. Tô vendo isso. Oi, voltei. Olha eu voando, Arte. Ô, Palmer. Como? Oi. Mandei o link ali, ó. Eu tô streamando pra você ver o jogo. Qual jogo? Beleza. A live? É. É. Nossa, dá uma olhada aqui. Deixa eu mandar, eu acho que. Tá aqui. A sua ligação. Tá aí, deu merda aqui, ó. A sua ligação não é privada. Aqui, ó.
velho. Ah, esse aí? Rapaz, eu trouxe. Tem que ser rápido pra você ver eu voando, pelo menos. Pô, da hora, hein? Tô no meio das nuvens. Todo mundo erra. Ah, esse aí? Pô, mas tá em dragão já? Não, eu tô fazendo uma quest e ele tá me mandando pra outra cidade. Eu tô voando dragão pra ir pra outra cidade. Ah, tá. Você é rápido, você deu voando pelo menos. Pô, da hora, hein? Só que é arte assistindo. Não, não, tô fazendo uma quest e ele tá me mandando pra outra cidade. Fudeu aqui, cara. Ah, tá. Eu tive que sair aqui porque eu tava ouvindo falou que eu tinha falado antes, cara. Daí não ia mais entender, não. Mas eu já vi ele mais ou menos, eu vi ele depois. Pô, o jogo é da hora, cara. Mas eu vou ajeitar a stream, eu só streamei só pra mostrar pra vocês. A stream tava assistindo. Ah, o microfone do Power tá do sinistro. Agora é do Power, é. Tá sinistro. Ah, foi mal aí. Parece que tá dando choque. Tá dando chiado, viu, né? Oxe, mas tá tão assim? Tá, velho. Só que tá. Tem que ver se não é o fio. Ele fala, eu falo pra ele, ele acha que eu tô falando demais. É, tá falando demais, galera. É que eu tô falando que eu não consigo fazer. Consigo arrumar, não adianta eu conseguir arrumar o computador. Tem que tentar achar de onde que é. Mas eu já falei pra vocês que eu já tentei mil vezes. Se não dá certo, eu vou ficar tranquilo. Mas eu desconecto, cara. Eu fico falando assim, eu tô esquerda. Mas sempre que é do fio, Jonathan? Mas ô Sofia, eu já falei pra ti que eu já desconectei, já fiz um monte de coisa. Se não dá certo, não vou ficar te quebrando a cabeça. Eu tô perguntando se você, será que pode. Tu conectou? Não, é novo o fone, não é não. O fone é novo, eu comprei semana passada. O que será que pode ser isso, então? É só um fone de ouvido. A montaria, olha a minha montaria. Será que pode ser, então? Olha o meu cavalinho. Eu não tô falando, não. É estranho. Eita! É porque é um barulho super estranho, super diferente. Tá, eu sei, mas eu não tô falando, não. Já olhei mil vezes, já não tá certo. Então... Aqui, ó. O ruim é como é que fala? Eu não. Cara, mas nem o Jean nem o Léo sabem inglês, é muito intuitivo. E outra coisa, já estão traduzindo. Que merda. Cara, eu nunca me importei em jogar jogo em inglês, então. Não, porque naquele dia se você é coisa de pôr pra mim. Vai, que é assim, pô, então. Como é que é? Naquele dia se você é bom que deixar o jogo em inglês. Como é que é aqui? Afasta os noobs. Afasta os noobs e tal. Isso, é verdade. Ah, o jogo é em inglês ainda? Ai, não posso sair dali não. É. Acredito que é assim. Então quando eu jogava Ion tudo, é tudo em inglês também? É, não tem muito inglês não, então pra mim eu já tava meio que fodido já. Que isso, gente, não, o Jean que não. Nossa, sabe tomou nada, velho. Eu vou pôr clérigo pra dar o buff pra... Eita, tá tomando uma surra ali, ó. Pra quem já jogou vários jogos em inglês e tal, tu já tem uma noção das coisas também, né? É, o primeiro jogo que eu joguei de MMO foi em inglês, que foi o EverQuest. E eu não sabia nada. Eu fui aprender o meu inglês mais com o jogo, né? É, a maioria aprende inglês no jogo. Mas esse aqui, por exemplo, ó, tem quest, que aparece a quest ali, você já entende um pouco. E tem um pezinho que você clica no pezinho e já te leva pra onde tá a quest, entendeu? Então você não precisa ficar apanhando. Ah, tá. É.
cabe. Um pezinho. Ai, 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 ai. Olha! Sai daqui, maldito! Ah, cheiro bom de comida. Meu Deus. Que, mano? Te acho. Faz quanto tempo de jogo? Comecei agora, cara, porque eu fiquei testando, ver qual classe que eu ia ser, entendeu? Aí mas tava... aí, tu pode ser qual, aí tu pode escolher, tipo assim, qual classe tu quer usar, tipo assim, ah, tu é mago, mas no outro dia tu pode mudar pra guerreiro. Não. Ou você cria um mago, ou você é um mago. Aí se você quiser criar outros personagens, ser guerreiro, blá, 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 você pode criar. Entendeu? Ah, mas tem... Quais são as classes? Ah, agora tem Berserker, Mago, Paladino, Arqueiro... Uhum. Aí tem o Warrior, que é o guerreiro, e vai liberar o Warlock e Assassino. Olha! É, tem que ver qual classe tu se encontra eu melhor. Eu sou Assassino, só que como ainda não lançou, eu vou de Arqueiro. Mas quando liberar o Assassino, com certeza vou ser Assassino. Eu vou criar uma conta de novo. We must tighten our security. Eu já era no ICB assassino aqui já, tá ligado? Pois é. É. Eu gosto de assassino nos outros jogos, World of Warcraft, eu gosto era de matar, Hulk, aí. Eu gosto de coisa furtiva, entendeu? Uhum. Eu joguei um bom tempo de Dagger. Meu era Dagger no Lineage e aí eu fiz as outras subclasses, eu era arqueiro também e blá blá blá. Cara, um jogo que eu tentei baixar com uma amiga na época que queria que eu jogasse era. Como é que é o nome? Como é que é aquela porra lá? Ah, o que ele mandou com o Warcraft? Isso. É o WoW. O pessoal chama de WoW. Black Foot Rap Stream. É, queria que eu jogasse, mas não consegui. Nossa, não pra consegui. Mim é maravilhoso, gente. Adoro. Black. E eu não consegui baixar, pra falar a verdade. Só que tá em brasileiro, viu? Ou tá traduzido. Não, mas eu não... Eu fui tentar jogar, mas eu não consegui. Eu tentei baixar o jogo também, não deu. Aí eu desisti, velho. Eu não. Não, vocês têm que ver domando os pets aqui, velho. Na hora que eu puder domar, eu vou domar pra vocês verem. Tá. Você pode ter tipo 89% dos bichos que você mata, você pode ser o pet ou pode ser virar montaria pra você, entendeu? Nossa! Não, o WoW não era assim, o WoW... Não, ou você pega o pet, mas não é o bicho, é o pet normal. É, mas o pet você ganha de evento ou você ganha de alguma coisa. Não, você não pega bicho e transforma em pet, não. Não bicho normal. Existem os pets no mapa, que você, se você ganha a batalha, você ganha ele. Não, exatamente, aqui é diferente. Aqui você tá matando um bichinho qualquer, aqui... Você pode transformar ele em pet pra você. Era o Forsaken ou PW, que tem uma classe só que tem essa habilidade. Ah, não é. Eu não me lembro se é o Forsaken ou se é o PW, é um dos dois. Eu acho assim, cara, a gente tem que voltar a jogar Legend Online. Cara. Nunca. Legend Online, tá ligado? Viu aquela porra lá? Meu amigo, do jeito que a coisa tá indo aqui... Vocês estão achando que eu tô exagerando, mas não tô não, velho. Que pau, bichinho maldoso. O que que é, Oscon? Cara, a galera dificilmente vai voltar a jogar, sacou? O Odquinho, essa galera assim. A galera que gasta, né? Tipo, lá no quanto que ela não gasta, né? Pô, agora o Bruno, quem falou, né? Ó, nesse momento, eu tava olhando o ranking. Só do servidor 97-98. Só os novos que estão colocando dinheiro no jogo. Bicho, eu esqueci. O quê? Quem vai voltar? O quê? Jogar Drago? Não, né? Não volta. Ah, de ser sincero. Uhum. Não. Mas depois de jogar jogo assim mais complexo, ninguém não volta pra jogo. É muito diferente, muito melhor.
Cara, é porque vocês não estão num grupo da gente aqui no WhatsApp. Vocês iam rir demais, velho. É o dia inteirinho falando dessa porra. Uhum. Eu só vou se me der uma conta, tá ligado? Caralho, R$67, velho. Pelo amor de Deus. É louco. Você botou 90 hoje, John, na sua conta. É louco, botou 90 conta. Eu vou ter quanto, Artemis? Você que falou que botou 90, Demente. Obrigado. Você quer assistir, né? Aí tem coragem de falar que é louco. Né? Vai entender o ser humano, né? Eu só não vou, Scoop, porque meu PC não aguenta. Se tiver uma placa de vídeo de 2 GB, tá, você já joga. Não, tá sem, esse que é o problema. Eu tô com download. Eu andando aqui com a montaria, eu podendo usar a montaria e eu andando, que nem um idiota. Eu tô no onboard, não tem como, não aguenta. Eita, o que tem aqui? Visite o marketing. Qual desses eu vou fazer? Vou fazer esse aqui primeiro. Cara, as músicas é muito louco. Eita, as guildas aqui já. Eita, moleque. Olha só os equipamentos dos caras. Pô, já tem gente que tá mais avançada aí. Tá vendo, tio? Aham. Uhum. Olha. Tá bonito, velho. Olha, a montaria que dos isso, cara, gente? Não, viado, corre não, chega essa montaria. Olha o petzinho ali, o cachorro. Ah, que bonitinho! Olha lá. Ele tá em cima de um leão, ele pegou um leão ali pra pet. Um jogo. Opa. Bless. Ah, isso mesmo. Registrar aqui. Pronto, se eu morrer eu vou ir pra cá. Não, tem um brother meu que foi que ficou mexendo o saco pra vir jogar essa merda. O bicho já tá level máximo aqui. Qual é o máximo? 47. Mas eles vão aumentar, vão liberar mais level, né? Uhum. Tem muita coisa que eles não soltaram ainda no jogo. Ô Spon. Ah. Ô Kim. Obrigado. É, eu que agradeço. Obrigado. Como é que é? O Kim tem alguma coisa. Tem alguma conta aqui no seu privado? Se tem alguma conta aqui? Ele tinha uma conta no servidor 4 aqui no meu servidor. Não sei, cara. Nossa, que é isso aqui? Que tem essa gente? Um monte de gente aqui. Hã? 97%, ô merda. Que é isso? Ai, meu Deus, é pra chorar. 3%. Tô achando que a maior já vai estar no 60. Vamos lá fazer a multi? Eu tô fazendo catacumbas, deixa pra depois do vídeo. Tá. Terminei a minha também agora mesmo, eu trazei hoje. É um negócio quando aperta a tela, acho.
com um quadradinho na frente. Tá de volta, né? Tá bom. Ah, deixa ele na mesa, mano. Darcy. Oi, Berê. Foi mal? Valeu, viu? Eu tava procurando o fone, eu não achava. Ah, nada. Eu não posso fazer, não tava podendo fazer o XP pesadelo não, que eu não tinha feito essa outra não. É, por isso eu te chamei pra fazer o normal, pra poder abrir. Pode. Faz essa também. Calma. Oxe, como? Você deixou o buraco aqui na frente. Berremonte, então. Calma. Oi. O escondo quer que eu veja o boneco andando como? Oi, Berre. Oi. Tô fazendo o riso. Ei! 97%, Berre. Oi? 97%. Ui, nada, eu tô querendo fugir disso. Ô, Artemio. Yeah. Vamos que tu já pega o é um CB de 10 horas, já pega um 60. Eu já fiz os dois hoje pra me despedir. Foi, né? É. Posso. Te prepara amanhã. É que eu ia matar, mas não consegui matar, não. O quê? Oh, só quem é Zinca, esse Aizen e o Gusta. Uhum. Os outros caras tudo de boa. Oi? Ei. A ideia é ruim. Ah, sabia. Eita, café. Ai, que eu tô com frio. Vamos lá. Ele vai descer pro purgatório, olha. Melhor. Vai madrugar aí pra jogar, ó. É? Depois da guerra, gente. Depois da guerra. Não, depois da guerra, não, depois compra minhas coisas. Depois da guerra, porque eu já não fiz ontem também, tô fazendo dia sim, dia não, eu não posso ficar fazendo isso não. Não posso ficar fazendo isso não. Entrou no final. Eu vou jogar pra terminar a catar. Mano, minhas coisas. Eu jogo. Pra matar. Matar Artemis, essa noob. Aham. Esse Ló. Meu Deus, mas meu Artemis é muito. E fica roubando kill ainda. Roubadora de kill. Eu lá me fudendo, ela vai lá dar os golpinhos, mata os caras. Rouba kill. Fliperama, tio, fliperama. Ainda faz barulhinho. Tá. Os caras tinham pra ajudar aí. Bora. Oi? Quê? No Lost eu joguei duas partidas. Caramba! Sei lá o que é, né? Que isso aí. Nossa, pelo amor de Deus, esse cara pega um negócio. Dani. Vou tirar convite pra ninguém mandar pra mim. Pronto, mande agora. Vou mandar um. Não manda. Nós já feito. Puxa. Ai.
Autoresponde, hein? Eita! Ó, Daniel, ó, manda ela responder só pra ver. Por que a Costa tá me ignorando? Tô vendo se ele me responde no zap, eu fechei o zap também. Sei que 37 ele foi a última vez que ele viu, então ele ainda não. Só a Neca também sumiu hoje. Né? Olha, tá aqui. Amiga. Esquecendo a tua mãe. Tá bem. Tá. Eu acho que eu vi um gato. Ih, olha. Tá com fome, tá com fome. Ela tá chamando o tio, tá na hora da comida. Bum. Eita! Achou que eu tinha maior comédia, gente. Tá, bacana. Eu tenho um monte de menina aqui que nem sei quem é. Nossa. Minha lista de amizade, então eu tenho que fazer a limpa. Não, eu tô olhando aqui, tem um monte aqui que eu nem sei. Mas é no... No Messenger. Tá, bacana. Não sei quem é. Oh, eu acho que eu vou falar com o gatinho. Miau, miau. Não sabia, meu gato saiu. Pior que não voltou ainda. Eita. Foi dar um passeio. É... Aí isso não é hora de entrar na rua, ele só sai depois das 10, só volta amanhã. Voltei. Aí sim, hein? Opa. Você, mulher? Logo tô lá com você no 60. Não, fica aí mesmo. Já volto, galera.
Nossa, o cara mal voltou, já vai sair de novo, tá ligado? E aí, ó. Canta aí. Opa, amigo do povo. Fala aí, rapaz. Rock 23? The Duke is over. E aí, Paul? Beleza, tá aquele nível já? Cara, como eu fiquei criando personagem atrás de personagem, com que eu ia jogar, e agora eu resolvi mesmo de vez jogar de arqueiro até sair o assassino. Meu. Aí agora eu tô level 6, comecei e tem 20 minutos. Ah, se parece o Meia-Noite. Meia-Noite é assim também. Não, mas agora eu resolvi até sair o assassino, eu vou ser arqueiro. Não, coloca arqueiro não, velho. É, mangada. Tem gente que não gosta, Tá muito bugado, velho. Faz um mago com esse seu boneco que você vai ganhar dinheiro. Vai. Mas eu vou trocar, eu vou trocar de qualquer forma, né, cara? Quando sair o assassino. Não sabe, né, velho? Ah, eu vou trocar, velho. Tem jeito não, o assassino já tá no sangue. Mas, velho, tu não já sabe. Já matei se os vai dois bom, na vida real sendo assassino. Você não sabe se vai tá bom, cara. E outra, já tem mago pra torta e direita. Todo canto você vai ter a porra do mago. Ah, você tá limpo. Ai! Para, pai! Doeu, né? Porra! Eu fui atacar um cara da quest aqui, o bicho me deu uma bolachada. Olha a muralha aqui. Essas pés tudo. Agora vai me mandar conversar com o cara que acabou de me matar. Dando da minha. Essa safadeza. Minha de você clicar no pezinho e ele ir sozinho pra quest é muito bom, né? Como? Você clicar no pezinho e o bichinho ir pra quest. Ah, isso é legal mesmo. Ele dá umas voltas minha doida, velho. É, tem hora que ele pode cortar o caminho assim, dando dois passos, ele dá uma volta, gigante. Pro quarteirão aqui, é. Eu percebi isso. É bom, grande. O negócio de quest é fácil também, né? Que negócio, um trilhão, né? Aqui é tudo quest, né, velho? Praticamente pra você pegar level. É, tô falando assim, porque é fácil de achar as coisas. Uhum. Que negócio de Ah, pô, se quiser, se tiver guardado minha vaguinha da guild aí. Tá, peraí. Red.
Ixi, o viadinho teleportou aqui, velho. Tá vendo meio bugado. Hand it over to me. What do you think we should do? Silly. Instantâneo apareceu do outro lado. Caralho, eu configurei aqui pra atacar igual era no World of Warcraft. É, o World que um dia tá aí de novo. Será, velho? Não, vai existir mesmo. Aí eu vou jogar. Okay. Ah, o meu personagem tá lá, guardadinho. Se um dia eu quiser voltar, só reativar o bichinho. Você é de qual serve lá? Azalon. Azalon é um antigo Nemesis. Isso? Acho que é isso. Hã? Por que o Nemesis não tem mais? Não. O Nemesis tem, não tem? Nemesis não. Nemesis acabou. Por quê? Acho que juntou, né? Eles fecharam o servidor brasileiro, né? Quatro. Mas tá lá em brasileiro, hein? É. Não, assim, tá brasileiro, só que eles fecharam o... Juntou dois em um, é isso? Isso. É o meu mesmo. De igualdade de classe, de raça. Não tinha mais... Aliança. Aliança, não tinha mais ordem. Mas eu joguei o WoW desde o beta. Joguei desde... Eu criei. Pois é, vocês lembram da... Não sei se vocês conheceram a guild da Blood Faction. Uh-huh. Eu era da Blood Faction. Eu era da Venda Fusca Batida. Eu era Blood Faction, que tinha o... Ah, caralho. Sarutob. Eu era da Bloodlust. Bloodlust. Para, fraco não, hein. Bloodlust, eu conheci gente da Bloodlust. Quero o guild leader lá. Ah, cara. Não vai lembrar, não? Ah, não lembro. Não era Mascarinhas. Mas era um nome que começava com um M. Bah, mas não, agora. Cara, que época. Aquela época foi muito boa, velho. Caraca, aquela época de WoW era muito bom, velho. Eu peguei meu set todinho, Bloodfang, do Hulk. Aquele vermelhão, você lembra disso? Eu lembro desse set vermelho. Eu fui o primeiro do servidor a pegar completo. Vou ter que te fechar, vou pra dentro, né, ô Ginta? Pera aí. Deixa ela, vai ficar assim. É, então tá, isso aí não vai parar tão cedo. Ela começa, meu amigo. E o pior é que ela late pro vento. Ela tá lá fora? Oi? Ela tá lá fora. Com a raça? Não, ela tá lá fora ou tá aí dentro? Não, eu não escuto, porque ela não deixa. Ela tá fora ou dentro de casa? Tá na porta aqui. Deixa eu entrar, caralho. Tá com frio lá fora, né, bicho? Como é que a cachorra não vai latir? Não, frio? Esse cachorro não sente frio, cara. Não, é um bicho, cara. Nem tu. Ela tem ao contrário. Tem hora que eu tenho que pegar e ligar ar-condicionado aqui, senão ela começa a passar mal, velho. Cachorra fresca. É tipo povo assim, sabe? Ai, para! É, o povo não jogou. Jogou pump com você, povo? Não. Nossa. I'm glad that you made it back. Era muito bem. Nossa, era muito bem, pai tola. Eu era. Eu era ainda, velho. Caralho, tem um formigueiro aqui na minha mesa, rapaz. O quê? Formigueiro? Para de surgir formiga aqui na mesa. Até parece que tem... Não, Chico. É alguma... Não, Chico logo aqui. The red masks are far more... Olha, aí, meu Deus.
umas porradas nesse cachorro. Ah não, velho, na boa. Não dá, velho. Brasileiro é uma desgraça mesmo, né, velho? Olha o nick do cara, Tista BR, velho. Tista? É, oh meu Deus. Vixe, esse nick Tista BR, não sei o que BR. É de fuder, né? Pera aí, velho. Gira. A minha late quando eu saio de moto aí. Essa late nem doida. Como é que é? Vou sair de moto, minha cachorra com essa late nem doida, velho. O pai vai sair de carro, ela late. Caralho, o mago tem link, tem inferno de coisa. Aqui não tem merda, não tem uma roladinha. Ele tá falando pra eu restaurar a energia pontes da minha, do meu cavalinho. Aperta L. Vai na sua cavalinha, clica em Energy Recovery e usa a comidinha. Tá, cadê o Energy Recovery? Ah, lá do lado direito. Tô vendo. Interessante. Ganhei várias energy recovery. Caraca, tem um monte de coisa aqui, velho. Caralho, pô, o cara lá tá agoniado, pô. Pra gastar dinheiro. Ele não joga de noite? Joga? Meu amigo, o cara lá vai jogar o dia inteiro, você não tem noção, velho. Mas ele ele não tá na guilda, então? Tá na guilda. Quinho. Quem que é? Quinho. Kimi? Quinho. Quinho. Quinho, level 13. Seu modo dragão tá ativado, viu, Rafa? Meu quê? Ah, tá. Modo dragão. Tirei o segundo dele aqui. Beleza, valeu. Caralho, velho. O que é, meu bem? A esposa do meia-noite ontem imitou aqui. Foi mesmo? É, falou que esse jogo é muito melhor que o outro que ele jogava. É melhor que arcade, amigo. É, daí foi e perguntou por quê. É porque ele deita mais cedo, porque não gostou muito. Ele vai dormir mais cedo. Mulher, ela é quase bem fudida, mano. A minha vida é diferente, a minha vida é assim. Porra, tá até agora nessa merda. Marco Williams, the Godzilla. Ela gosta, só que ela gosta mais é de ficar de boa, né, velho? É, gosta de ficar no Netflix, de conchinha, se seguir lá de boa. Velho, a Nil deixou a porta aberta. Pera aí rapidão, velho. Não consigo nem entender, porque a cachorra não deixa. Aninha, põe ela pra dentro, pelo amor de Deus. Quem é a Aninha? Minha filha. Entendeu? Speak the Chico, horrível, campanha, árvore e gambola. Tá, onde é que é essa desgraça aqui? Olha, ó. É aquelas pequenininhas bravas. Hã? É pro dog francês, cara. Do dog francês, essa porra. Aí acha que é gigante, sabe? Acha que é um dog alemão. Aí passa uns cachorros gigantes e ela enfrenta. Só que aí quando ela fica latindo assim, aí chega a noite, ronca mais do que um trem de doido. Aí, ó. Yuka, para! Pera aí. Mic off. Caralho, que porra é Yuka, velho? Mic on. Pronto, olha ela quieta.
Cara, é impressionante como o mago é bugado. Bate muito, né, velho? Caralho. Mas eu vou te perguntar, me fala um jogo que mago não bate muito. Não, tem razão. Não tem, velho. Nunca vi um cara falar, ah, mago nesse jogo é uma merda, não existe. Eu queria comprar outra premium, cara. Outra premium o quê? É que eu comprei a premium pro arqueiro. Eu queria comprar mais uma porque aí vem a picareta de 30 dias lá e o... Entendi. O bagulho de guerra. Cara, será que esses caras vão, no fim das contas, liberar trade nesse jogo? Não, acho que não. Se liberar, eles estão fodidos na minha mão. Por quê? Porque falaram que não ia ter pay to win. Se der pra dar trade, acabou tudo, né, velho? Acabou. Ainda mais contra a gringaiada, né? Se bem que a gente tem um membro do clã do, que entrou no clã aí, que eu te garanto que se tiver trade, ele vai ser um dos mais brutos. Tá falando com um deles, cara. É, o meia-noite é um desses. Cara, meia-noite não é. Eu vou te explicar aqui, ó. Tá? Você conhece Dragon Awake? Não, não sei o que é. Não conhece, né? Não. Dragon Age é um joguinho de cash, baseado em cash, tá? Esse cara que tá na guilda, o Quinho, pra você ter noção, ele é o quarto melhor, o player dele é o quarto mais forte de todos os servidores. Ele, em 6 meses, eu vou deixar você chutar, quanto você acha que ele gastou em 6 meses de jogo? Posso nem ideia, velho. 110 mil reais, tá bom pra vocês? Ixi. O cara caga dinheiro, então. Não, eu mostrei pro Paul, quanto é que ele tinha de saldo na Rixt dele? 10 mil pra lá, sei lá, quase 10. Não era isso? Isso. Que ele gasta. Nossa. Ele gasta. Teve um dia de evento no jogo que ele gastou 11 mil reais em um dia. O cara caga dinheiro? Ele é dono de uma rede de postos de gasolina. Ah. Aí ele já tá perguntando pra mim no zap aqui: caralho, velho, como é que eu faço pra gastar dinheiro aqui pra ficar forte? Eu falei: velho, não tem isso aqui não. Isso aqui não. Esquece. Oh. Dele jogar arcade. Hã? Dele jogar arcade, ele quer ficar forte com o dinheiro. Não, é. Se botar ele no arcade, ele fica. Vai ficar forte rapidão. Não, arcade é bom jogar. Mas ele tá se amarrando no jogo, ele viu que não precisa disso, não. Não sei se divertir. Cara, eu acho que dá de mage, dá pra jogar. Ô amor, lembra daquele filme que eu falei que nós ia assistir? Babou. Ficou. Nil, você tá meio. Ah, alguém vai pro sofá hoje. 11. Se o Rafa falar isso pra mulher dele, ele apanha na hora. Na hora o tapa come. É meia. Nível é, mas tá? Pelo menos. 11. Vou... Sabe o que eu tô achando legal? Cara, de arquivo eu levei 4 dias pra chegar no 20. É o primeiro aqui, cara meia que hora de jogo. Ele é o macaco do saco roxo em casa. É o meia-noite, mano, em casa. Eu mando aqui. Pois é, eu não. Ô, Andréia. Quem é que manda nessa porra aqui? Quem? Ah, bom. Minha mulher é uma flor de pessoa, cara. Ela é muito legal. Ai, ai, velho. Eu tenho muita sorte, sério. Não tem mesmo, eu vou te falar. Você foi sorteado. Ela é gente boa pra caralho. Se eu falasse isso aí que você falou aqui, você ia ter assim aquele 5 segundos de silêncio. Exatamente. O Rafa uma vez foi pro shopping com a mulher, voltou depois de 5 dias, né? E pior que eu falei que ia ser rapidinho, né? É, eu já voltei, galera. Eu vou no shopping com a mulher 5 dias depois, cara. Até hoje tá esperando. Até o... Não, depois disso nunca mais voltei pro pub. Não, é, mas daqui a pouquinho eu começo a estudar ali. Aí eu tenho que, ó, aquela matraca. Agora, eu também tô com um buff de 5 negros na PT. Cara, caralho, isso dá muito bagulho. Esse é bom. Opa, opa, opa. Quero ver como é que faz pra coletar. Não dá. Saudade de minerar.
Então. Catar plantinhas. Deixa eu fechar minha Steam e abrir de novo, velho, pra ver se é isso. Alguma rapaz, coisa aconteceu. Falando disso, eu tô rindo aqui e eu tô streamando, velho. Conversar com a Natália e tem que comprar um Gathering Pack. Putz, tá me perdendo da hora isso, velho. É esse aqui que eu tenho que comprar. Tem como colocar saldo na Steam? Tem. Sem ser pelo jogo? Tem. Tem. Você tem conta Rikt, por exemplo? Não. Não tem? Se você tivesse conta Rikt, você conseguia. Se você quiser botar. Nossa, saldo... o Albion tá no, na Steam agora, porra. Oi, mano. Não, eu tomo um vinho assim. Porra, eu acho que me deu vontade de beber também. Collect West usando o Grand Bag, tá? Onde é que eu vou coletar isso aqui? Isso aqui? Aonde vai pra colocar saldo aqui? Vocês sabem? Você vai em, em carteira, adicionar coisa na carteira. Oh, não entendeu? Não entendeu. É, loja. Tá vendo seu nick lá pro lado direito, do lado do controle? Tô vendo meu nick do lado do controle. Aí tem um negocinho de saldo lá de dinheirinho, só clicar nele lá. Você já vai pra tela. Trocar usuários, detalhe da conta e ver perfil, é isso que tem no menu. Não, do lado direito é um controle. Não, só tem uma caixa de. Você abriu o Steam mesmo ou você tá pelo. Não, tô no Steam. Pô. Oi. Ele tá mandando aqui numa quest que coletar o Ethan. Mandei uma potinha, vamos ver realmente. Eu não sei onde é que fica essa merda. Era, é uma quest aqui, de Gathering? Isso, a primeira, né? Certo. Era, é pra você pegar um Wether e uma pedra, né? Um Iron Order, pra você pegar os itens da DG, viu, meia-noite? Esse Wether tem perto de você numa vila aí que chama Pirlo alguma coisa. Pirlo. Você pegar os itens do DG, você fala. Pirlo. Itens do que, cara? Ah, existe da DG nível 13, se quiser pegar eu te ajudo depois. Fica ali. Ah, show de bola, beleza, cara. Mas a do 20 é bem de boa de fazer. Se eu fiz de Ranger, cara. E deixa eu te passar, eu faço de demora, né, por isso. Hã? É que demora, não compensa. Ah, de mago. Cara, mago é muito bugado, velho. Eu só mana capa os boss, vai ver. Ah, entendi. É bom marcar esse negócio. Tem até uns dragãozinhos, que eu acho que é aqueles dragãozinhos do Fly, né? Como se fosse no. É bom. Warcraft. Você também tem que marcar igual era no World of Warcraft ou não? Apesar que eu não sei te responder isso. Eu joguei como se fosse o WoW. Eu fui marcando. Todos que eu passava, eu falava ali, só pra garantir. Pois é isso que eu queria saber. Eu acho que sim, cara. Porque as quests te direcionam também pros grifos, né? Nossa, quando eu andei a primeira vez de grifo, eu digo, nossa, é. Meu Deus, velho! É a primeira vez que você pega a montaria que voa, velho. Tu goza, é. Bicho. Foi e top, meu. Vocês lembram? O que eu acho que eu mais achava legal é quando o grifo chegava em... Na cidade dos anões lá, que ele passava por dentro das montanhas, assim. Iron lá, Force. Aquilo, Iron Force. Ah. Lá, só ia lá pra tretar, só. Será a Horda? Pra matar o rei. Eu joguei na Aliança. Tem outro grifo aqui, ó. É, eu joguei na Aliança. A Blood Legacy começou na Reborn, né, velho? Era a Horda. É, a Aliança. Ragnok. Agora eu lembrei o nome do tanque da Blood Faction. Pô, oh, não podia ter Vamos abrir um minimapinha, né? Não, tem aqui. Tem dois minimapas. É verdade, é verdade. Eu só uso o da direita, da esquerda eu fecho. Eu pego o da direita e tiro um pouco do zoom. Fica bom. Da esquerda é bom também. Ah, tem até barquinho, velho, que bonitinho. Ah, velho, esses caras, por que eles não liberaram logo assassino, esses bandos de filha da puta, velho?
rota. Olha o turbo. Vai pra lá, vai. Tem que ir lá farmar esse estranho. Iron. Cavalo, né? Isso com... não pode ser bom. Porque a energia do cavalo acaba rápido demais. Acaba. Por isso que você vai tomar várias montarias. Aí você fica revezando. Entendi. Quando você clica em cima de um qualquer mob no mapa, na frente do nome, se aparecer uma borboleta, ele é um pet. Aparecer a roda da carroça, ele é uma montaria. É, isso aí eu já vi. Eita porra. Eita, pegue vários. Tem umas mortes aqui, véi. Passa aqui não, senão você morre. Olha. Bonito, vai. Os mob. Tô aqui na tal vininha, agora tem que achar as pedrinhas pra farmar. Cadê as pedrinhas? Tá, você tava streamando no... na... no YouTube? No YouTube? Ah, ainda tô streamando até. Passei o canal pra nós ver. Não, tá bom. Peraí, deixa eu mandar aqui. Posso mandar mensagem aqui? Manda no geral. Você consegue, Thalys. Geral? A guilda? É. É lá que eu tô tentando. Não tô deixando. Só areia seca aqui. Bom, pô, onde é que eu vou aqui pra poder... pegar as pedrinhas, os iron. Tá tudo no mapa também. O que eu vejo no mapa aqui? Não mostra. Não, não vai mostrar. É uma pedra assim, que ela fica diferenciada no mapa, meio brilhando. Ah, tem que procurar então, né? É, conforme você vai andando, fazendo quest, você vai trombar várias coisas assim. Arroz, milho. Pegando tudo. Tem couve, chuchu, tem chuchu. Pé. Tem chuchu. Tudo que você vê no caminho, você aperta F. Desgraça, velho. Opa, tô pegando algodão. Gastei meu trem aqui, será? Gastei, véi. Gastei meu gathering bag. Olha que beleza. Burro. Você não comprou a versão de R$90, Rafa? Comprei. 89? Comprei. Então, você pega seu prêmio aí. Aí você ganha um negócio. A picareta de 30 dias. Deixa eu pegar então. Vamos lá. Onde é que eu pego aqui mesmo? Ask. Account inbox, deixa eu ver. Pega seu buff aí, tudo certinho. Vou pegar. Tô jogando sem buff, tô jogando sem nada aqui. Aqui, ó. Edition Founder, Membership Buff. Então eu pego os dois, né? Pega tudo. Open. Confira. Quando eu peço o reembolso, como é que eu cancelo? Não, tá bom. Mas eu fiz uma panelada aqui, você ficou mais fácil? Tudo bem, mas amanhã eu tô muito gordinho. Tava gordo? Não. É, mas bom, é demais, né, gato? Peguei o buff, já tô com o buff. E a picareta? Tá
Vai vir na caixinha aí. Cadê a caixinha? Support box? É essa? Acho que... Não lembro o nome, não. Nem essas caixinhas, caixa, não, né? Não. Só pra quem comprou o pacote? É pra quem comprou a versão de R$90 pra cima, né? Não, eu acho que é pra quem comprou o premium, não é? Qualquer pessoa que comprou a versão do jogo que custa 90 pra cima ganha isso aí. É que tem uma versão de 60 e pouco que não ganha nada. Essa é a minha. Ó, eu ganho o bônus. Deixa eu ver o que mais. Stone, tá aqui. Tentando achar a caixinha. Caralho, eu não sei como eu fiz pra pedir o reembolso antes. Eu queria cancelar, eu acho que é isso que tá. Me fudeu. Opa, até é porque tá no e-mail, eu acho. É, tá no e-mail. Tá vendo? Ah, eu tenho que ir lá no e-mail pegar, ó. O e-mail é no ESC, aperta ESC. Tem e-mail. Ah, mas, sim, eu já abri aqui o e-mail. Aí como é, eu clico em gift? Em gift, isso. Legal, agora foi. Caixinha, vamos usar a caixinha. Pronto, olha, rapaz, 30 dias. Picareta de 30 dias. Ainda ganhei um pet, que ele fala aqui, né? Uma skin. Aí, ó, um pet. Que massa. Vamos lá no L. Pet, cadê? Oi, eu não ganhei o pet? Por que não tá aparecendo? Vai entender. É bem aleatório isso aí. Né? Ah, essas pedras, esses iron não vai estar no meio do mapa, igual tem o arroz, o algodão, essas porra. Né? Tem sim. Tô achando que você me enganou, pô. Por que, Rafa? Não tem nenhuma porra de iron aqui não. Vai fazer nas quests, você vai trombar isso aí. Sem preocupação. Tá, então vamos, né? Você que manda, pô. Tu é o cara, pô. Cara de pau. Eu vou voltar pra cidade de Griff. Porra que eu vou andando. Quero ir pra cá, então me mande pra lá. Ah, bom. Target is outside your line of sight. Pouzinho. Sim, senhor. Eu ganhei um pet e eu acho que uma skin de pet. Não, você ganha duas skins de pet. Ah, tá. É só quando eu tiver o pet que eu posso usar. Exato. Seria isso? Uhum. Beleza. Opa, eu posso pegar esse bicho de montaria. Como é que faz pra pegar aqui? Tem que ter o pergaminho, não é? Tem que usar o scroll. É, o pergaminho que você ganhou. Tá na bolsa. Você deve ter ganhado uns 10 ou 5. Não tô vendo nenhum.
Como é que ele é, esse pergaminho? É um papel branco. Lesser Tame. Tamin. Cara, eu não ganhei. Não, você não. Eu acho que você não ganha na caixa, não. Você vai ganhar da quest que você fez. Então você ganha também feito. Fazendo as daily quests. Ah, tá. Eu não devo ter feito ainda. Opa! Oi! Eu sumi no meu cavalo aqui, apareceu a skin. Ai, que bacana. Pô, massa, velho. Um lobão aqui. Não. Acho que não gostou do meu. Não, daqui. Mó! Tu desenhou do meu. Me dá o meu filho. Andréia, fia. Olha, velho. Não é que o povo tava certo? Achei um Iron. Me dá! Nossa, olha! Que bonitinho o casal. Nossa, eu vou te dizer. Posso pegar? Sobe skill não sobe ou pô, pegando plantinha essas coisas ou não? Sobe. Conversei na guilda, vou dar pelo menos uma boa noite ali, né? Precisa não, pô. Não, mas eu quero. Precisa não, velho. Mas já dei. Não, fala disso não, cara. Eu sou um cara do... E aonde? Olha o outro. E pra onde, pô? Você tá querendo ir pra onde? Você que tá querendo ir aonde? Dar boa noite quem? Não, dá uma boa noite na guilda. Não, fala disso não, porra. Não precisa não, cara. Tá bom, nunca mais dou boa noite, não falo mais aqui. Não faz assim, não seja sentimental. Magoou. Vou até ali comprar uma cerveja. Pode beber enquanto joga? A guilda aceita? Aceita. Champagne is suffering. Welcome. Cuidado, ele vai ficar um bom tempo. Ele vai acompanhar a sua história aí até o final. É importante. Ele é o cara então, contigo. É. Ele é o barão do jogo. Mensageiro da casa Sforza. Sforza me lembra uma série. Já volto, eu acho que vou lá comprar mesmo uma cervejinha. Tô querendo falar com minha mulher aqui. Ih, vai voltar só semana que vem. Caralho, que barulho foi esse, cara? Engasgando alguém. Boa.
O Ramos era da guild, ele saiu? Quem? Ramos. É, acho que saiu. Mike on. Voltei. Alô, alô, pessoinhas. Alô, Bruno. Bruno, Bruno. Ô, Bruno. Bruno. Tá me ouvindo aí, mano? Tô. Opa, tava desativado. Tô. E aí, tá fluindo o jogo? Tô level 8 já. Mas tá fluindo. Aí sim. Ah, mano, eu tô meio desconectado aqui. Não, chat massivo. Mod. Ah, não, esquece. Mano, peguei nível 17, velho. Uhum. Qual tua vocação, Spoon? Não, não sei ainda. Mano, tem uns itens aqui, tu quer? Eu sou arqueiro. Tem uns itens bons aqui, mano. Eu fiz a dungeon solo. Tenso, hein? Você tá farmando tudo que você encontra, velho? Iron ore, essas coisas? Tudo, tudo. Farma tudo que é dinheiro, meu filho. E como tu faz? Você vende onde? Não sei ainda, mas o menino tava falando que era... Eu tava lá no Discord dos meninos, da guilda. Tá falando, velho, farma o que você puder aí. Se encontrar, tu pá. Oh, dá pra pegar o pet, né? Dá pra pegar o pet. Guardar aqui, botar bem aqui, ó.
Ah, eu peguei armadura, tô com duas armaduras, duas botas azul, tô com head azul e tô com aquele cinto, sabe? Azul. Vou pegar você. Peguei você, Pet. Quero você de Pet. Isso. Vamos lá, anda comigo aqui, Pet. Oh, gatinho. Um gatinho. Nhão. Cara, o jogo é muito bom. Mano, o jogo é top, cara. É. Ô, Skun, eu nem sei o que eu vou fazer mais com o Dragon, não, mano. Sério. Vender a conta, filho. É, isso que eu tô pensando em fazer, mano. Vende a conta, pô. Doido. Eu fosse. Vende, vai vender Skun também? Vende, vamos vender, mano. Vou vender, mas não vou. Anuncia o Hawken também. Vende aí, mano. Pega uma parte no. Vou anunciar. No Hawking também. Isso daqui é vida, cara. Isso aqui é jogo top, mano. Aí, ó. Tava vendo umas lives, mano. Quando lançou o jogo, tipo, teve. Esse jogo teve histórico de otimização, né? Tipo, da otimização do jogo, né? Aí, tipo, os caras estão melhorando, o jogo veio bem melhor, né? Aí, tipo, tem uns caras que tava falando mal, pegou, tipo, como veio... Ficou no topo esse jogo nos primeiros dias na Twitch. Aí, como tinha muita gente, então aí o jogo não tava suportando tanto, né? Tava tendo uns problemas em si, mas é normal, o lançamento, cara, é surreal, né? O cara vai se adaptar. E aí os caras começaram a meter o pau no jogo, mano. Mó sabe, o jogo é top demais, cara. Mas é logo top. Volta a jogar, velho. Os caras que metem o pau, mas depois tá jogando. Pois é, mano. Tô fascinado com os jogos, cara. Isso não tem palavra, quero, mano. Eu quero pegar você, ratinho. Ô, mano, e quando que nós vamos fazer as paradas? Pegar as montarias aí nas dungeons, nas raids? Não, já, pô. Tô esperando você, mano. Você e o Jean. O Jean tá na sagacidade. O Jean, tipo, jogava mais ou menos. O Jean tá jogando o dia inteiro, Skun. O dia inteiro, mano. Ele jogou muito contigo? Jogando pra... Não. Ele jogou mais solo, né? Mas foi no final da tarde que, tipo, ele veio jogar comigo. Deixa eu te perguntar, ele tá no computador dele quando foi entrar na dungeon? A primeira vez eu prestei atenção, aqui ficou tela preta, mas entrou rapidinho na dungeon. Uhum. O do Kinho ficou tela preta e chegou nos 80%, travou, tipo, parou. Cara, pode aí, ser memória, sabia? Tá, é processamento, né? É, eu acho que é memória, cara. Você falou que tava com 4GB só, né? É, então, e aí, tipo, eu peguei... mais 4GB. É, eu vou falar pra ele comprar. Ou amanhã ele 16 vai fazer... 16GB, porque DDR3 é barato. Mas aí... Mas tem que ver o processador dele comporta, acho que... Não, 16GB ele comporta, ter... sim, pô. Eu acho 16 que não vai demorar... Eu acho que não vai demorar muito. Jean vai comprar um PC, mano. Não tem outra. Será que... Nossa, leva 9, hein? Mano, eu vou pegar... Vou montar um... Eu tô com um PC aqui. Chegou anteontem. É um i7. Aí só que eu vou pôr uma placa de vídeo, mano. Vou pôr uma 10... Uma 1060, uma 1070. Eu tinha comprado uma vez pro... Não tem o João? Aham. Uhum. O dono do que era Chupisco? Quando eu comprei a conta, eu comprei pra ele, uma parte do pagamento foi uma placa de vídeo. Eu paguei 1.400 numa placa de vídeo. É, foi uma GT... Não era GT, não sei se era GTX, mas era uma fodida.
É 1060. 1060 de 4 GB. É 6 GB. De 6 GB, mano. Pensa. E aí eu fiquei, cara, que placa gigantona, ô. Bom. E eu tô pensando em comprar uma placa de vídeo. Eu vou jogar no PC também, mano. Eu tô jogando no notebook, sabe? A placa de vídeo já dá bom, né? i7. Tá, tem 8 GB de memória também. Tá bom. DDR3. Eu coloco um HD SSD. Pra jogar esse jogo vai estar de boa, né? Não, eu vou jogar de boa. Não, eu não tô jogando de boa, tô jogando de boa, mas tá no um pouco mais do médio os gráficos aqui. Não tá full não, tá 3. É 3 de 5, né? Tô jogando 3. I know why the mole crickets are here. O dungeon dá muito leve, Spawn. Bom, já tá morreu já, né? Morri não, tô matando aqui. Nossa, gostei dessa skill pra caraca. Fez arqueiro? Caralho, que skill bruta, velho. Arqueiro tá bom, hein, mano? Qual que é a diferença da dungeon pra raid ou spawn? É quase a mesma raid coisa, é, não é? Mais gente. Dá tipo 30, 40, 60 pessoas. Dungeon é... Cara, esse rapid fire é apelão, velho. Eu lembro que no tipo eu tinha raid e tipo era full respawn, sabe? Era tipo muitos bichos. Deve ser assim também aqui na raid, né? Não sei. Eu tava vendo lá. Eu tava vendo lá que tipo no Blazon japonês e tal, PVP tem vários tipos de PVP, que não quer aqui não tenha, mas vai liberar alguns, que é tipo PVP entre facção, PVP tipo guerra de facção, que é, tem duas facções, né? Guerra de facção. Eu não sei se tem aí já. Não, aqui a guerra de facção já existe. Você entrar no mapa conquistado, cara... meu amigo, pau come. Caralho, tem, será que dá pra dominar uma área? Ou... A galera faz isso junto, a galera fica dominando lá. Deixa os caras fazer nada. Caramba. Já pegou o costume do jogo, Spawn, fazer as quests paradas? Já. Ó, tem umas que é chatinha, mano. Tem umas que é chata, velho. Ó, que nem agora, tinha que fazer um... Eu tenho que pegar as manhas dos combos, guarda. Só isso. Mas os combos, logo, eu vou fazer as macro no mouse. No... Pô, no seu dá pra fazer, tipo, uma sequência de teclas e tempo da sequência que vai executar a tecla? Dá, tem um programinha que faz isso, depois eu te passo. Não, o meu mouse já faz no próprio setup do mouse, aí, por isso que eu tô perguntando. Aí, tipo, ele tem no mouse, ele tem um macro lá, e, tipo, eu clico um botão, aí ele conta uns segundos, aí eu clico outro botão, aí eu vou definindo o que eu quero. Aí, tipo, quando eu aperto uma vez esse botão, ele faz a sequência dos botões sozinho. Às vezes seu FPS cai, Spawn. Só quando carrega a primeira vez a cidade. Aí ele fica. Aí depois que carregou, acabou. Aí não já tem era, né? Aí ele carrega tudo de boa. Até quando você bota na cidade depois, muitas pessoas ficam de boa? De boa, nem sinto. Ah, então tá bonito.
Eu acho que o Jean logo vai comprar um computador bom, ele vai acabar jogando. Hoje ele já tá me falando também, ele deixou o TeamViewer aberto, passou o TeamViewer, me acessar o computador dele pra fazer uma limpeza lá e tal. Ele já tá sentindo já, mas ele vai comprar assim. Eu tenho certeza. Cara, o dinheiro que ele tem na Rikshi ali, ele já tava com notebook gamer top. Se ele quisesse. Ele comprava um Asus Game violento, deixava lá no trabalho dele. Acabou. É. Sai daqui, bicho feio. Put down, it is the curse that doomed our empire. Mano, o cara colocou o Discord lá no clã lá, aí fui tentar entrar pelo link que tem lá. Aí tá dando inspirado o vídeo. Tem que atualizar. Eu vou pedir pra eles mandarem outro convite. Porque, pô, é bom entrar lá, velho. Galera, gente boa pra caralho. Tava de coisa. Eu ia entrar hoje. Quer ver? Deixa eu pedir aqui. Os meninos. Pera aí, já volto. Pouzinho. Opa! Manda o um convite aí do Discord aí pra eu chamar o Faísca, tá na guilda, pra vir pra cá. Pera aí. Cadê você, professor? Deve você tá aqui. Você tá dentro dessas casas aqui. Bicho forte aqui, velho. Caralho, eu quero você com pet. Vem cá. Ô dragão! Mandou aí o convite? Mandei. Como é que eu faço pra tirar a skin do pet? Tô tentando lembrar. Eu acho que não dá. Sério? Não dá sim, já tirei do meu. Eu também não gostei desse skin. Essa skin é. Oi, meu bem. Oi. Mic off. Ah, não, era eu? Foi mal. Professor of magic.
Oi, Skun. Tá ouvindo aí, Skun? My God. Tô ouvindo. Beleza. Mandei o convite aí, ó. Entra lá. Já entrei lá. Já aceitei. Eu vou pra lá, então. Vamos pra lá com beleza, você. Beleza, eu vou mesmo. Chegar. Tá. Se interagir. Pronto, tá. Gol. Tá? Oi. Desliguei o dragão, gente. Querida? E aí, galera, beleza? Ó, esse é o Faísca. Beleza? E aí, Faísca? Beleza. Já tive a oportunidade de conhecer duas pessoas daqui. Os demais aí, prazer conhecer. Obrigado. É. Bruxo, com prazer, eu cobro mais caro. É, pô. O cara é educado pra caralho. Tem que fazer uma piadinha, né? Esse jogo é frenético, né? Vamos lá, vamos lá. Um negócio. Né? Palito. A menina ou a blusa? A blusa. Uhum. It will take time to seal the shard of chaos. Vamos, professora. Ah, vai ser burra. Coitado. Por que tu sai pulando que nem uma cabrita? Tá frio? Aqui. Pô, você descobriu como é que tira a skin? Não. Aperta P, vai na aba, aperta P, vai na aba costume, aí tem skin do pet e da montaria ali do lado direito embaixo. Aí, bom. Porra, o cara começou agora e já tá sabendo, velho. É. Pancada. Não, pô, que vergonha, pô. Esse pô aí ele tá tirando. Não. É? Pô não é mais ou menos não. Puxa vida. Quem que entrou aí agora? É o Gordão? É. Boa. Ô, Gordão, seu safado, onde tava? Eu tava te assistindo na live. Eu na live? Gordão. É, você tava na live do Zion, da Ash Team. Ele vocês falou. Vocês estavam fazendo hunt, né? É. Gordão, você pegou o esquema das rotas, onde que os pontos? Peguei. Então ensina a gente aí, vamos fazer a hora que você quiser. De atum com queijo e lenhador. Bom mesmo! Caralho! Vai assustar quem tem medo. Já entra, já vou fazer o bagulho. Cara, que montaria doida essa aqui que eu peguei, velho. Vai, eu peguei o costume do... Do pack do Founder é muito fuder, velho. Ai. Para de me bater, bicho. Bicha. Pô, quando é que a gente vai matar a saudade do pub, hein? Hoje? Hoje? Você que manda. Você já separou de usar os macros lá? Eu. E o Balamu aprendeu a jogar? Ah, tá tentando até agora. Tá bem melhor. Pô, velho, é porque não dá pra ver o nick do meu personagem, mas a gente tem bandeirinha também no, da guilda? Tem. Ativa aí o nome. Eu gosto de jogar. Eu também gosto. Como é que faz pra ativar? Interface. Lá tem tudo que um homem precisa. Game settings. Display your name. Opa, aí ó. Display class também. Opa, gostei. Nossa bandeirinha vermelhinha, bonitinha. Caraca, quem é que criou essa bandeirinha? Fui eu. Parabéns, hein? Eu acho que já tem pronto já esse negócio. Deu mandar uns gold aí. Ô, Paul, então. É que na rota.
Eu já fiz essa rota hoje com ele de novo. Ah, cara, queria aprender, pô. Mas eu te mostro lá mesmo, os mobs onde é. Ah, você já fez hoje? Já, mas eu te mostro. Não, deixa pra amanhã, amanhã nós faz junto. Ou depois. Amanhã. É que você joga tarde também, né? Eu jogo mais de tarde. E hoje eu tô enfiadaço. Sei lá, não quero dormir, quero morrer. Caralho, esse meu pet é muito engraçado, velho. É uma múmia, muito louca. Você tá com quanto de gear score? Eu? Não. É. 7k, eu acho. 7k. 7k, eu tô com 743. Nossa senhora. Tá assistindo? Que caminho a percorrer, gigante. Então você já conseguiu o 7 lá? Do 37? É. Não, mas eu consegui o 7 de boia, de joia raro lá. 7 de joia rara? Essa eu nem sabia, pô. Já tem joia rara. Roxinha. Mas joia e 7 eu não entendi. Porque a joia precisa do 7 completo, que é os dois ring e o colar. Do mesmo bagulho. Aí dá uns bônus a mais. E esses... Pera aí. Então... O 7, na verdade, não é a... Não, o 7 de boia que eu falo é as 3 joias. 7 de joia é o conjunto de joias. É o conjunto das 3 joias. Não seja noob, pô, pelo amor de Deus. Saquei, seu safado. Mas é só pra quem tem a profissão? É. Não, tá vendendo no mercado lá, mas é impossível comprar. Fica dando bait lá toda hora. Se tiver sorte. Eu vi lá umas joias, só que não tem status nenhum, fiquei com medo de comprar. Ô Gordão, tu tá jogando de quê? De mago? É. Tu tem as moral de me dizer o que vale de ability? O quê? O que tu tá usando de ability? Calma, eu vou abrir o jogador. Tô abrindo aqui. Beleza. E se não for fedido demais, ser muito pidão, o que tu colocou de ponto nas skills também. Fala tranquilamente. Cara, o mago, caralho, o mago detona tudo, cara. Duas skills, o mago tem tudo morto. De arqueiro tu vai, cai, tem que dar uma flechada aí, vai. E volta, e vamos de novo, e vamos. E Hunt, que os caras mais procuram é mago, velho. Também? Nem pra tudo. Skill mata os mob, cara. Oh, em uma hora eu peguei 3k de Dungeon Points fazendo aquela rota de hunt do cara lá. Nossa! Que sonho! É muito roubado, velho. Aí ele falou que ia misturar depois a do deserto e a lá de cima. De cima do mapa. Os mamutes, mamutes. Os anéis que estão vendendo aqui no mercado, que você falou aí que é heróico, né? Isso. Os roxinhos. É. É sem nível, é isso mesmo? Isso. É aleatório? É. Não, ele não tem nível, você pode usar qualquer level. É que os bônus dele vai conforme você vai cantando também. O level 10 ele dá tanto... Ó, level... Acho que é level 40, que dá pra encantar ele até o 40. Ele dá 20% de cooldown em tudo que é skill. É que ele tá sem nenhum status. Eu falei, ué, sim. Vou comprar um anel sem nada, pô. Tanto que você vai ter que ficar dando bide aí, mano. Cota, hein. Eu fiquei dando bide aí, mano, o dia inteiro quase, né? Pra tentar pegar tudo. Como assim, dando bide? Cara, não vende pra ser único, sei lá. Você tem que ficar dando bide. Tá brincando? É porque muita gente querendo comprar, eles dão tipo. É leilão? É leilão. Não tem buyout? Nesse item não. Que é que senão os ricos iam começar a dominar o mercado já, no começo do jogo. Legal, né? eu já queria. Já falei 10 vezes pra te comprar uns pra nós, mas também. Pra upar a joia é diferente de 7, né? É de outro material. É, eu nunca não tentei ainda, não imagino como funciona. Acho que é handcraft, não é não?
Eu sei que hoje, mano, eu upei meu handcraft, hein, velho. Coloquei 700 steel pra transformar, velho. Aqui tá. Antes no teorito. Em PT ainda ganhando buff? Ou... Uhum. 50% Nossa. E o buff de 20%. Eu upei 2 level e o de 16k eu deixei no 8k, eu acho, já. Top. Eu tô nesse 16k também, mas parei. Vai dar uma preguiça, velho. Eu não coloquei as runas no meu set ainda. Pra ver quantos eu fico de gear score. Você morre, você pode perder as runas, né? Pode perder? Eu, toda vez que eu morri, eu perdi. Não tem essa de pode. Entendi. É, apesar que o item fala que é chance, né? Mas eu perdi todas. Então deve ser azarado. E eu esqueci de confirmar se no PVP perde também. Mas se perder, fodeu. Meu Deus, é 70 horas pra abrir esse privilégio. Tá com a ability aberta aí, Omelete? Ah, tô. Cá. Estou. Então, na da direita inferior, eu foquei ela mais. Daí, o primeiro já dá a inteligência. Eu fui focando ela. Aí, na da esquerda inferior também, eu foquei ela. Porque dá critical hit na terceira ali, ó. Aham. E na quinta da damage. E na de cima eu solpei as três primeiras. Entendi. Por enquanto, né? Depois você se resete, sei lá. Opa, não. Não quero esse cavalinho aqui, não. Cara, essa... Skill de fogo, velho. Enquanto o cara é low level, dá muito dano. Eu uso o skill de fogo até agora. Pois é. Principalmente a 2. A 233, velho. É, a 233, né? É um meteoro fudido. Caralho, velho. É um absurdo isso aí, velho. Terceiro meteoro é quase 2k, quando não crita. Farmar o que agora, GRD? Cara, tô no pico fazendo nada, né? Tô tão resfriado, mano. Sei lá, velho. Eu queria fazer umas DG hoje, mano. Tô com uma preguiça. Quero dormir. Já tentou fazer derreto 45? Não, ainda não. Com 7k acho que dá, né? Não sei, mano. Pelo que os caras estavam falando lá, mano, tem que pegar, pelo menos colocar uma 10 e um 737 colocar mais 5 com as runas. Certo. Tem uns caras que conseguiram terminar. Ficaram 2 horas na DG. Vai terminar.
É, eu tava assistindo a live do Ralph Mystic, que é aquele arqueiro do Tanara, BR. Uhum. Eles fizeram, estão fazendo várias vezes o dungeon lá. Tá caindo o item épico lá, heróico. Mas eu vi lá, eu vi a luta de três boss. E é pura mecânica, eles estão fazendo mesmo sem pedra, sem runa. Mas eles terminaram tudo, todos os boss? Sim, fizeram o último boss e caiu o item heróico lá pra mage ainda. Caralho. Um tal de Evan pegou. Então os meninos tá avançado lá. Antes deles morrerem na dungeon, eles estavam tudo com uma média de 8,5 de gear score. Aí eles tomaram o primeiro wipe, foi todo mundo caiu pra 7k de gear score. Daí eles continuou. Só que eles falaram que tem a, não sei se é a mesma dungeon ou uma outra, que é ridículo. Tipo, se você não matar os bosses em 3 minutos, ele entra em rage e mata geral. E essa que eles estavam fazendo, não, é pura mecânica. Morre se você errar, se você não correr na hora certa, não se esconder na hora certa, fazer as coisas na hora certa, morre. Mas se você respeitar e fizer a mecânica corretamente, você consegue matar todos os bosses. Acho que eu vi uma da água, não é? Tem a parte da água também, que passa uma onda. É. Depois tem que pegar um vídeo e ver ela inteira pra ver certinho, dá pra fazer, mano. Já tava pegando uns 45 na guild aí. Enquanto isso, eu tô aqui no mercado, tentando dar bind. E qual item agora? Só preciso de um anel agora, velho. Que é o amarelo. Anel amarelo? É, tem o azul, aí tem o necklace. Que é um azul também, eu acho, é. Taros. Deixa eu ver. Tararos. Tarassos, sei lá como se fala isso. Tarassos Pride Hawk Ring? É esse que você tá tentando dar bite? É. Só que é o Hawk. Nem tem na loja agora. O Hawk tem dois. Tem dois Hawk. Que nem aparece pra derrubar ele. Se comprar ele assim, se tiver sorte de comprar ele, ele vem cru sem nada? Sim. Aí você tem que ir enchantando, que ele vai dando uns bônus, e comprar o set de joias igual a ele, que já dá um bônus também. Ó, vou te falar os bônus total aqui, que eu tô com duas partes. Ó, o primeiro, que é só colocar os três, dá 21 de vida. Aí deixando mais 10, ele aumenta a aceleração em 91. Colocando mais 20, ele dá 10% de critical hit. Colocando ele mais 30, ele aumenta o damage da weapon em 20, em 10%. Colocando mais 40, ele dá mais 91 de aceleração. E colocando mais 45, ele dá 20% de cooldown em todas as skills. Caraca, mais 45. No total, velho, dá muito, muito bônus, velho. Só de aceleração dá quase 180 de aceleração, velho. Você vai correr igual um cão. Esse... Quantos de Gear Score tá dando o seu... esse anel raro que você tem aí? O herói, quer dizer. O necklace, ele dá... 574, o anel dá 345. Quero fazer os três pra ver quanto dinheiro vai dar. Tá foda comprar o último.
Eu ia craftar, velho, mas 16 pontos é muita coisa pra fazer, tá ligado? Eu já tenho os recipes tudo aqui, velho, mas é muito ponto pra fazer. Oi, você já comprou seu skill reset por um Lomena? Por um Lomena, não. É, então eles vão colocar skill reset agora por um Lomena. Por semana, pode comprar uma. Saquei. Vai em Special Shopper e Others lá, vai ter lá. Comprar o anelzinho. Careta pra minerar é grande, hein? Uhum. Rapaz. Pô, esse pet fica atrapalhando. Sumiu o anel. Prendeiro. Você clicou bind ali? Eu cliquei no bind do colar, não deu não. Colar acabou. É muito difícil, velho. Muito, muito, muito. Pelo amor de Deus. Isso, sério, fiquei umas duas horas, mano, pra tentar comprar pelo colar, velho. Não dá pra saber quanto tempo falta pro anel ser vendido. Então foda é esse, tem que você ficar dando buy de vários, vai que você consegue comprar pelo menos aí, comprar todos de uma vez. Caralho. É, porque não fala nada, dá buy de ali e pronto. É. Aí você tem que ficar esperando lá no outro, na outra box lá. Se aparecer, você se fudeu. Você comprou tudo. Pra craftar precisa de quantos pontos? Tu falou? Esse anel? É, esse set aí de joias? É, o próximo 16k e pouco. Saquei.
Eu falei, ah, vou upar, né? Deve ser fácil, já tô com os recipes. Tá maluco. O bagulho usei tudo que era bônus e o bagulho, mano. Parecia que não mexia XP. Até o bônus lá de 20% que o bagulho dava no level 45 eu usei. Sua arma, tá mais quanto? 6. 6. O meu tá mais 5. Por que que ele tá gravando? Falhar, não sei nem o que acontece. Volta pra trás, né? Volta? Volta. É, volta um pra trás. Ô, Paul. Oi. Pra liberar mais slot na bag, como é que é o esquema? Você vai, você vai ganhar o primeiro aí de graça e depois é cash. Ah, mas aí é caro ou não? Uns 40 reais cada 8 slots, mais ou menos. Ah, você compra com cash mesmo, dinheiro? É. Ave Maria. R$40, quantos slots você falou? Uma fileirinha. Que delícia. No total pode liberar quantos lotes? Stop. Como? No total posso liberar até quantos? Até o final lá. Deixa eu ver quantos liberam mais ou menos. 160. O cara já vai comprar lá. Não, é o Quinho que vai, a gente vai não. Tá doido? O Quinho é porque ele não sabe, se ele souber ele vai comprar agora. Ó, os bug doido. Acho legal que você pode poder entrar com montaria dentro das casas, dos negócios. Aí, level 11, já posso usar aquele arco ali, pá. Foda que slot é uma coisa que faz falta, né, velho? É, tem que usar o banco aí, poxa. Pra te ajudar. O modo do dragão. É, o Rafael. A mãe dos dragões. Ai, eu esqueço, velho. Tô muito abaixo. Pra cima, quer dizer. O Paul me respondeu aqui e falou que não ia piroca dele. Meia. Oh. Podia falar, não? Caraca, bicho. Achei que podia confiar em tu. Apresentou a Ana e a Gi? Já.
Oh, it's you. Good. They are causing. Mano, caí tanto da Ana e da G, velho. A gente sacaneando o Barão, você lembra, pô? Ai, ai, era demais, né? Barão vinha com aquela humildade dele toda. Gordão, como que upa, perdão, esse anel raro aí? Com qual? A mesma bolinha azul lá? Você tinha falado? A mentira é que você vai dar essa volta toda se você pode cortar o caminho por aqui, seu filho da puta. Nossa, que homem. Aqui na profissão, quando vai escolher a profissão aqui, ele tem o main e tem a sub. Eu posso escolher uma de cada, uma da main e uma da sub, é isso? É. Qual é o nome do item que compra o slot aqui? Ah, Bag Expansion, alguma coisa assim. É, pra que Julia? Você vai em. Special Shop, Extend Function, Inventory Expansion Ticket. Jean pegou, foi doido nessa skin do leopardo aqui, né? Mas ele pensando que seria montaria em si, achando que ia dar mais poder. Aí ele comprou a montaria e o pet, né? Aí beleza. Ele doido pra gastar. Ele falou: Ô Bruno, mas isso daqui dá poder? Eu falei: Não, Jean, só é status, skin, visual. Aí ele falou: Ah, não creio. Ele falou: Sério? Aí eu falei, por que, João? Ele falou, tô doido pra comprar coisa, quero poder. É um tarado. Tá doido. Aí, ó, doido. Ele provavelmente vai comprar os slots, velho. Isso é certo. Manda ele jogar aqui, João. Hã? Manda ele jogar aqui. É. É, se fosse aqui, ele iria ficar muito forte, mas. Você tem que win lá? Nossa. Lá pra você ficar mais ou menos, você precisa investir uns 5k. Mais ou menos. Isso aí. Isso aí ele vai fazer em um dia. Um dia.
Não, mas ele vai ficar aqui mesmo, a gente vai segurar o bolso dele. Não, o Jean não vai sair daqui não, ele gostou do jogo, o Jean tá deslumbrado aqui. Pronto. O que mais alegra ele é ver o Léo jogando também. Ele vê o Léo jogando, já era. É amigo de vocês, bruxo? É o que joga na conta dele. É porque assim, a gente tem um amigo nosso que é o Léo e o bicho é humilde pra caralho, sacou? E ele não tem condições de comprar jogo e tal. Aí o Jean, que é esse cara que é cheio da grana, o bicho divide as contas com ele, sacou? Ele compra o jogo e põe o moleque pra jogar, porque ele é aquele cara que é, de manhã até a tarde ele joga, no trabalho dele mesmo. Não é dono, né? Então faz o que quer. E em casa, quando ele chega em casa, é pra família dele, sacou? Ele não mexe em videogame, não mexe em computador, não mexe nada. Só vai cuidar da esposa e da filha e pronto. Aí ele deixa o outro cara jogando. Não, o bicho é meio tarado, velho. Ele, na hora que viu o jogo, assim, que ele comprou a porra do jogo, aí ele é agoniado pra mim, pro Bruno jogar. Ele nem esperou a gente comprar, ele já pegou, gerou um monte de QI do jogo e foi dando pra gente, assim. Pega e compra pra vocês, pega e compra pra vocês. Ele falou assim, o pegou, falou do jogo e tal. Aí eu peguei e falei assim, ô Jean, mandei no grupo lá, tô indo lá comprar o jogo, né, que eu não uso cartão, compro com dinheiro os cartão, né, aqui, e aí comprar o cartão da Steam. Aí só que tem que me locomover até comprar o cartão lá e tudo mais. Aí eu falei, ô Jean, eu falei no grupo, tô indo lá comprar. Aí o Jean pegou e falou assim, ei, pra que sair da cadeira, cara? Não precisa tirar a bunda da cadeira não, toma aqui. Aí deu... Deu pra mim e pra ele, gerou... É. Caralho. Ah, o bicho é muito gente boa, velho. Não, mano, o cara é. O cara é embaçado. O cara é gente boa demais, velho. Não tem igual. É tipo eu, assim, então. Isso, tipo você. É gente boa, mano. Só que você é o macaco do saco roxo, aí não é? Ô, Bruno, você perdeu, velho. Perdeu. Ele provando que ele é o macaco do saco roxo. É, tem teorias disso agora? Não, não, ele prova no grito, né não? Então. É minha noite. Vamos lá. Só semana que vem ele vai poder provar agora. Quem que manda nessa merda aqui? Quem? Eu? Tipo, mulher, tem alguma mulher aqui? Não. Tem alguma mulher aqui? Tem não. Depende. É, o Paul daqui a pouco. É que horas, Paul? É 10 horas, né? Cuidado aí. 10 horas e Paul vira Claudete Fogosa. Nossa. Você não contou seu nome de guerra pra eles não, Paul? Claudete Fogosa. Caralho. Paulzinho. Escadinha. Tem que matar aqui? Você? Ah, tem que matar você. O gordão. Não, o gordão saiu. Aqui tá falando pra me coletar uma bagaça de um trigo. E eu não acho, cara. Tô desde manhã tentando achar o ambiente. Eu não acho. Que o Rafa tava atrás aí, tal de Witch? What? É isso. Não, esquece. Eu parece que nem o cara tava falando, velho. Ó, meia-noite aqui. Meia-noite. Meia-noite. Caralho, tá bonito, velho. Eu passei direto pelas outras. Tanto lugar no mapa, os caras vão se fechar bem aqui. Não, um dia eu chego lá, meia-noite. Um dia eu quero ser igual a você, velho. Por que, velho? Não, porque você tá bonito. Ah, pô. É, pela foto do personagem, realmente, macacão do saco roxo. Sai daqui, diabo. Caralho, velho. Um monte de gente aqui. Vai falar mesmo com vocês, cacete. Sai daqui. Você é mago, é, ô meia-noite? Só. Caralho, que louca essa armadura sua, velho, pra mago. É. Please select a valid target.
tá difícil jogar aqui. Aí minha cachorrinha fica peidando do meu lado aqui, essa desgracenta. É, não dá. Dá não. Nossa senhora, pneu pra caralho. Parada. Eu gostei desse set da minha noite. Porra, Bruno, se você ver o set dele aqui de mago, você vai ficar doido, velho. É skin, pô. É skin, né? Já comprou skin, então. Não, pô, é do pacote mais caro lá, velho. Ó, abri 8 slots aqui de. Oh, that's a good idea. Que beleza. Ah, é verdade, só um quest. Já tô level 12. A coisa tá andando, tá andando. Devagar a gente chega lá. Ah, então, aqui deu uma. Pra não poder tratar um stone. Criar o stone target. Aí tem 3 itens aqui que eu tenho. Mas aí, tipo, não dá, não tem opção habilitada a craft. Às vezes é porque você tem que ir pra forge, alguma coisa do tipo, cara. É isso mesmo? É isso? Repete, cara, não entendi. Pra craftar, ele tendo todos os itens pro craft, ele tem que ir pra alguma forge? Sim, sim. Sim. É que, tipo, ele pediu pra me comprar o trial Lilian, sabe, né, certo. Aí eu clico no item e dá a opção de craftar, mas aqui então não dá, tem que ir lá no lugar de craftar ainda. É do lado aí do mercante, pô. Tá vendo? Tá vendo? A experiência entre outros jogos não ajuda. Você achou trigo ou não, Skun? Trigo porra nenhuma esse trigo, essa desgraça aqui. Desisti, velho. Deve ser por causa da greve dos caminhoneiros, não entregou o trigo aqui no mapa. Pode ser. As Daily Missions. Vamos fazer as Daily Missions. Caralho, tem muito nego aqui. Eu vou puxar anel 2, vai. Aqui, opa, achei faísca! Ó, oh, faísca! E aí, mano? Mas aqui do meu ladinho. Onde que é o item, o bagulho de fazer craftar aqui? Mostrei pra mim isso. Cara, peraí, deixa eu ver. Aqui, ó, onde tem a forjazinha, tá vendo o roxo? Tô vendo, então. Tá vendo uma bigorna? Tá vendo uma bigorna? Aqui a bigorna. Vem aqui, ó. Eu tô aqui, ó. Provavelmente deve ser. Só tenta craftar, que ele deve craftar. É aqui mesmo. Desculpa aí, tá? Mas no mapa ele fica identificado com o quê? Uma bigorna. Inteligente, cara. Caralho. Sabe o que é uma bigorna? Não, você nunca assistiu desenho animado? Não, cara, não sou da. Ah, tá. Minha cultura é outra. Pô, faz uma PT e põe todo mundo junto pra nós ganharmos XP, velho. Ok. Uai, ganha XP se tiver só IPT? É. Caralho, é bom, hein? Pô, tá 45, fodástico. É, véio. Pô, é foda. Pô, é bom. Aí, ó. Aí agora seta. É só ficar aqui de boa subindo level. É, não, ele vai setar XP ali. Foi bom. Olha, vocês vão ganhar 25% a mais de ataque aí. Caralho, pô. Você sabe que eu sou seu fã, eu sou seu fã, né, moleque? Vou até mandar o nudes pra você, velho. Manda o melhor dessa vez. Ah, aquele lá você não gostou, não? Ah, murcho não. Duvido, você fez um quadro, velho. Pôster. Murcho não. Você mandou até passar um óleo no corpo, ficar brilhando, fazer igual o Latrel. Na moral, vou mutar aqui um pouco, aí essas conversas ficam pra ti. Ah, Bruno, agora você tá também se fazendo de santo. Bora, cara. Ah, tomando no cu, viu? Esse cara é foda.
vez de assumir logo a dor sexual. Prontinho, dano XP. Obrigado, bruxo, Paul McCartney. Opa, eu gostei. Porra, eu tava achando que o meia-noite já tava tipo level 60, velho. Ah, comecei hoje com esse boneco aqui. Ah, o outro eu levetei. Tamo junto, parceiro. Ô, Paul, você podia fazer a DG do 13 lá pra eu, né? Sério? Claro, velho. Ali você mata todos os mobs, pega todos os drop. Não, quem mata é você. Eu não tenho dano. Mas eu vou. Pô, vai fazer o quê, mano? Opa. Espera o Rafa pegar 13, ele tá 12. Eu já levo ele. Já tô quase pro 13. Eu já levo o Faísca também. Olha tua cara. Faísca leva nem todo precisa, mundo, mas... Vai lá, te esquenta um pouquinho. Pô, velho, quero essa skin aí, velho. Igual do meia-noite. Essa aí não dá pra comprar, não. Ah, igual do meia-noite. Dá pra comprar. Opa, aí, ó. Esse aí é o Léo aí, que joga na contaquinho aí, ó. E aí, Léo? Só de boas, mano? E aí, bicho? Então, eu tava... Fui ali brincar uma sinuca, agora eu voltei. Mas... Sim, hein? Sinuca não dá XP, não, velho. Ah, pois é, mano. Tava lá, tava top demais. Ô, Léo, logo aí, mano, fazer a dungeon lá. Tô logando aqui, Bruno, mas você já tem que ter paciência. Tô entrando aqui, você sabe, né? Internet de via rádio é tenso, né? Pois é, mas aí tá fluindo, cara. Tá. Acho que eu sou o único que tem aqui que joga com internet via rádio, né? Coitado. Que triste. Mas via rádio de qualidade. É, isso aí não é. Tá muito melhor que muito internet na rua. Você já tá matando bichinho aí, ô Paul? Oi? Você já tá fazendo, pegando XP aí, só pra eu ter noção aqui? Pra eu ver se a barrinha tá mexendo? Não, pega não. PT é de 5 ou raid, né? Eu posso transformar aqui pra raid. Ah tá, e a raid é quantas? Acho que é 20. Jean, quantas façanhas você já fez? Oi? Ô Jean, sei que eu tô falando com o Jean. É, Bruno, quantas façanhas e tu, Skun? Fiz o quê? Façanhas? Quantas façanhas, pô? As Dader? Façanha... Você fala ou Quest? Opa. Ah, façanha que tem no Skun. Ah, bloqueio ali da Steam, tu fala? É da Steam, aham. Ah, aquela Steam, figura ali? Ah. Ixi, foi uma porrada, cara. Ontem eu vi com só. Com 6 aqui só. Ontem chegou tu certo. Uma... Caralho, o Bruno tá bichão mesmo, hein? Tá nada, cara. Será que o Jean comprou mais alguma skin hoje? A gente tá doido, mano. A gente tá doido. Acho que não, mas tem saldo aí. Como é que o Jean né? Ele já botou saldo na Steam ou não? Já. Tem R$186 só aqui. Ah, então botou pouco. É, porque ele te falou quantos mil ele tem na conta da. Quantos falou, mil ele tem na conta da coisa? Falou, eu perguntei pra ele hoje. Ele costuma estar full, mano. É 10 mil reais tem na fica na conta da. Na coisa. Já é bonado. Já costuma. Antigamente, quando eu comecei a jogar com ele, eu ficava louco, sabe? Mas aí eu acostumei com o tanto de dinheiro que eu vi ali. Falei, cara, como é que um ser humano pode ter um cara rico assim, só pra jogar, gastar no jogo, deixa 10, 13. Gasta 39. É. Deixa 13, 14 mil reais. Uma vez eu tinha 15 e pouquinho na conta da. Como fala? Na conta da. Mas ele não da... precisa pôr de crédito na Steam, não, cara. Ele pode. Como ele já pegou as manhas de botar crédito na Steam? É, eu tô falando na Steam, não. Tô falando na. Na Rixt. Na Rixt, porra. Na Rixt gera aquela pontuação que você depois troca por dinheiro. Pois é, ué. Aí ele já tem muito, né? Ele então, falou que tá com 4 milhões de pontos. Isso é normal, mano. Às vezes ele tá com 13, 8. 8 milhões ele é o máximo, ele faz rapidinho, não faz nada. É 13, coisa no outro dia tá com 13, porque quando pega 8, 9 milhões, 9 milhões e uns quebradinhos fica. Aí deu. É aí ele resgata, aí os que tá acumulado cai tudo de uma vez, entendeu? Uhum. É porque não é o limite é 10 mil na conta da Rift. Aí uma vez não. Tava dando 1.
tava dando erro, aí teve que gastar um monte de dinheiro. Ele me deu uma vez, ele me deu uma conta com 5 mil da Rikt. Foi, ele falou. Aham, ele já me deu já. Aí então, uma das contas que ele. Aí ele teve que criar outra conta. Ô Paul, aí... se tiver perturbando a conversa aí, avisa aí, velho, que a gente vai pra outra. Não, tô esperando você. Para que pegar 13. Ué, tô esperando você fazer, XP. Eu entrei aqui, fui muito insensível, mano. Boa noite, pô. Boa noite, meu noite. É... Boa noite, Mazur. É, Léo, é educação, cara. O Léo é ligado no 320, tá? Eu vou mijar, velho. Desculpa aí. É o Skun, esse baitola, conversa o dia todinho, né? O Bruno também. Pergunta o pô então... aí, sou o cara mais caladão. Nossa, uma vadia que tem no Discord e no WhatsApp. Só pô, tá aí, pô. E aí fica querendo vender a Tati. Mas deixa a Tati, você. Cara. Essa é a Tati. Ai, cara. Hoje eu entrei no Dragon, cara. Cara, me deu uma depressão, mano. Puta que... Eu não loguei faz... Eu já sei quantos dias que eu não tô logando no Dragon. Cara, loguei hoje. Só pra me olhar um evento lá. Tá razoável o evento, mas... Vê uma montaria que ninguém tem. Tá vendo? Desnamorado, né, mano? Tem uma moda... A moda eu achei muito linda. Entendeu? DG falou que não vai pegar não, né? Eu falei pra ele lá, né? Ele falou que não vai pegar recarga, não. Não, acho que ele não tá tem que fazer mais não, tem que morrer com o Drago. Ele acha que ele vai parar com o Drago, se duvidar. Ele ainda não ganhou o último evento? Ele ficou em quinto ou sexto no último evento? Ele não quis. Eu sei que ele não quis, mas... Ele só fez uma recarga de R$500. Ele falou assim, Léo, vou fazer nos 3 dias. Aí ele, nós começamos a falar desse negócio da Steam, né? Aí vocês... Nós não, vocês no caso. Aí e algumas coisas ele vem me perguntar, né? Ele perguntou o que eu acho. Eu falei, que ele, sei lá, vai jogar. E... Ele me pergunta, agora eu tô deixando um pouco na mão, porque o meu PC não sei se vai rodar bem, rapaz, né? Rapaz, do jeito que ele tá filmado. Ele jogou hoje o dia inteiro, velho. Tá, consegui entrar aqui, peraí. Mano, ontem eu pirei num cara ontem, mano. O cara sozinho matando aqueles lobos vermelhos com a flecha, mano. Que pariu. Você vai conhecer o Pozinho. O Pozinho é meu namorado, sabe, o Léo? Aí, Léo, olha as verdades do cara, Léo. Aí, pô. Cara, que pô. Bicho, é uma bicha mesmo descarada. Peraí, opa. Eu tô falando pra eles que você é meu namorado, eles não estão acreditando, não. Ai, é um doce. Abrir mochila no Y, né? I, né? I. Não, mas o Paulo não confirma que tu é namorado dele, ele só fica fugindo. Não, ele confirma. Fala, quero ver ele confirmar, quero ver. Fala aí que é. Não é namorado, é meu macho. Aí. Que mete, otário. Tá na live aqui, ó. Escuta tá na live, quem mano. Quem liga? Eu tô cagando na live. Quase ninguém assistindo. Mano, quase que ninguém. Só você, né, eu acho. Caralho, tá, a live tá até agora, velho. Vou até fechar aqui, por isso que eu tô sentindo aqui. Para lá.